Boa noite a todos. Nós vamos concluir esta série de estudos falando acerca da fogueira da ira de Deus. Nos três estudos anteriores, nós falamos acerca da fogueira dos escarnecedores, onde Pedro negou a Jesus. Depois, mais tarde, a fogueira da restauração, onde o mesmo Pedro que o tinha negado foi restaurado pelo Senhor Jesus. Falamos acerca da fogueira da comunhão, onde Paulo esteve assentado e uma víbora se lhe agarrou à mão. E hoje não vamos falar acerca de uma fogueira física, mas uma fogueira de natureza espiritual. Quando é que ela teve lugar? Há cerca de 2000 anos ela foi acesa, aonde? No Monte do Calvário. Quem estava nessa fogueira acesa por Deus? Quem estava nessa fogueira era Jesus, nosso Cordeiro Pascal, a ser sacrificado por nós. Jesus, o justo, a morrer por nós, os injustos. Ele a ser feito pecado, ele que nunca tinha cometido qualquer pecado, na sua boca nunca se tinha achado engano, andou por toda a parte fazendo bem. Mas ele agora estava sendo feito pecado. E na cruz de Calvário, Jesus, o bendito de Deus, era aquele que estava a levar sobre si a maldição, maldito de Deus. A razão porque sobre ele estavam cada um e todos os nossos pecados. E o célebre capítulo 53 do profeta Isaías, escrito cerca de 700 anos antes de Jesus ser crucificado, ele foi transportado para este tempo, ele foi transportado para esta fogueira que ardeu no Monte do Calvário, que foi acesa ali. E então no capítulo 53, no versículo 5, lemos assim: Ele foi ferido pelas nossas transgressões, Ele foi moído pelas nossas iniquidades, o castigo que nos traz a paz estava sobre Ele. Um pouco mais à frente, no versículo 6, nós lemos: O Senhor fez cair sobre Ele a iniquidade de nós todos. Jesus, que era o Santo de Deus, nunca ninguém esteve tão sujo como ele, quando estava crucificado. Quando ele, naquelas últimas 3 horas, quando a terra se encheu de trevas, como que tendo vergonha de presenciar aquela cena, de meio-dia às 3 horas da tarde, Jesus é sacrificado por nós. Ele é o Cordeiro que estava ali a tirar o pecado do mundo, suportando a justiça e a ira de Deus devido à santidade de Deus. E nunca nenhuma fogueira foi tão extensa e as labaredas subiram tão alto que subiram ao céu. E esta fogueira só foi extinta quando do alto da cruz, ao fim de 3 horas, Jesus disse: está consumado. O véu do templo se rasgou em 2 de alto a baixo, dando-nos acesso à presença de Deus. E com um só sacrifício, Ele aperfeiçoou para sempre aqueles que são santificados. Ele, com um só sacrifício, ele reduziu a nada o pecado daqueles que confiam nele. E esta fogueira foi motivada pelo nosso pecado e foi acesa pelo Pai para que Ele agora tenha as mãos livres para perdoar, para poder correr para cada um de nós e abraçar e dar o abraço de perdão. E para aqueles que creem em Jesus não há mais ira, não há mais condenação, porque aqueles que estão em Cristo Jesus não entrarão mais em condenação. É um facto consumado. A palavra de Deus não dá nenhum sinal de dúvida em relação a isto. A dívida que era contra nós e que estava na cédula foi rasgada, a cédula foi rasgada, cravada na cruz, rasgada para atestar a vitória do Senhor Jesus sobre o pecado. A vitória é essa que foi confirmada quando Ele ressuscitou dentre os mortos. Ressuscitando para confirmar a nossa justificação. É como que na cruz do Calvário Ele tenha pago a fatura. Foi-lhe apresentada a fatura que Ele pagou e com a sua ressurreição Ele provou que a fatura estava paga e recebeu. E
expõe o recibo desse pagamento. Terminamos esta série de estudos com um sentimento de gratidão, de exaltação, de dar glória a Deus pelo seu dom inefável, que é o Senhor Jesus. Sem Ele, a humanidade estaria para sempre perdida. Não haveria esperança. Não podíamos ter certeza de pecados perdoados. Ficávamos sempre aquém. Aquilo que nós fizéssemos nunca seria suficiente para aplacarmos as exigências e para satisfazermos, melhor direi, as exigências de Deus e para aplacarmos a sua ira por causa do pecado. Pelo facto de nós sermos pecadores. Apesar de nos amar, é como que o Senhor estava maniatado para nos poder perdoar. Mas pelo facto de Jesus ter suportado o fogo da ira de Deus, como disse atrás, agora você está pronto para perdoar e pode perdoar. E nós não podemos concluir este estudo sem lançar um desafio. O desafio é para todos aqueles que nos ouvem e que ainda não têm a certeza de pecados perdoados. É possível tu seres perdoado. Mas ser perdoado completamente, de uma forma eficaz. A Bíblia diz que no céu não pode entrar nada que contamina, nem que cometesses apenas um único pecado. E todo o resto fossem boas obras, fossem coisas que não somente agradassem a Deus, mas impactassem até os homens. Se nós levarmos para a eternidade um único pecado, nós iríamos contaminar o céu se nós pudéssemos lá entrar. Nós precisamos de um antídoto completo para todo pecado. E o sangue de Cristo derramado na cruz nos purifica de todo pecado. Concluímos lendo Filipenses capítulo 2, a partir do versículo 6. Jesus, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens. E achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até à morte, e morte de cruz. Como ovelha muda perante os seus tosqueadores, ele avança para o matador. Mas sem defesas, exposto, ele avança também para esta fogueira. Onde ele veio até ao fim. Entretanto, ele interroga o Senhor dizendo: Deus meu, por que me desamparaste? E a resposta é devido à santidade de Deus e também devido à nossa necessidade para agora sermos acolhidos, para sermos amparados, se nós clamarmos ao Pai em nome do Senhor Jesus. A nossa oração é para que o faças se ainda o não fizeste. E glorificamos a Deus e damos graças ao Senhor, porque Ele amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. E louvamos ao Senhor Jesus porque Ele a si mesmo se deu em resgate de muitos, de todos aqueles que creem nele como seu Salvador. Que seja o teu caso, para a tua bênção e para a glória de Deus.